agora no Abarzem. Mas calma aí, Isa, Abarzem hoje Curitiba. Abarzem hoje Curitiba, mas nós também estamos com Abarzem Guaratuba, que está sendo o maior sucesso nessa temporada de 2009. Isso é verdade, porque é bem na rua central onde passa a Guaratubanda. E olha, o legal do Abarzem de Guaratuba parece uma extensão aqui do Abarzem de Curitiba. É verdade. Olha, o pessoal se sente em casa, é como aqui, nós também temos um espaço externo com músicas de desde sertanejo, MPB, pop rock. Tá o maior sucesso no nosso litoral paranaense. Não, isso é verdade. Então, Isa, vamos falar o seguinte: Abarzem Guaratuba funciona de quando a quando? É quintas, sextas e sábados. E o Abarzem Curitiba? De terças a domingo. Ou seja, Abarzem não para, só segunda-feira se descansar um pouco. Só segunda-feira. Vem cá, Isa, e quando se desce pra lá? Porque a Inês está lá trabalhando. A Inês está lá na luta. E eu aqui na luta em Curitiba, né? Mas estou assim, querendo ir pro litoral, só que vai ser somente no mês de fevereiro. Mas está lá, Maria Inês, administrando e com maior sucesso. A gente está bem feliz com a nossa casa de Guaratuba. Isso é verdade, porque 2009 chegou com tudo. A Barzinha Curitiba seguiu. Não para de terça a domingo com o maior sucesso. Guaratuba, você que gosta do bar, vá pra lá, porque, cara, é igualzinho, você vai se sentir em casa lá. É verdade. Trees and then and the car.